Mas em nome de Jesus, nós temos que sair das nossas quatro paredes, do nosso prédio, do nosso templo, seja lá onde for, e brilhar a luz de Cristo nas trevas, aonde a luz de Cristo precisa ser brilhada, aonde a luz de Cristo precisa chegar é nas trevas. Eu quero lembrar uma coisa para vocês, que a luz na luz não faz diferença. A luz não faz diferença. A luz precisa ser brilhada nas trevas. E eu quero declarar sobre você aqui hoje, ou melhor, eu quero te lembrar, que o Espírito Santo está sobre você. Ele já te ungiu. Você não precisa mais ser ungido. O Espírito Santo, Senhor. E você está esperando o que, meu irmão? Para brilhar a luz de Cristo? O que você está esperando para que a palavra do Senhor saia dos seus lábios e pessoas possam converter, pessoas possam te seguir e ser como você é? Mas o que tem acontecido hoje na nossa realidade cristã? O que tem acontecido? Está muito difícil as pessoas seguirem a gente, porque estão vendo coisas absurdas. Pessoas na palavra de Deus. Como que você quer, se a sua vida não está baseada na palavra de Deus, que a sua luz brilhe? Não tem como. Se você não viver segundo o Evangelho, não tem como a Bíblia fazer parte da sua vida. Isso começa lá na minha igreja, Sal da Terra, lá que começa isso. E eu sei que Deus não me trouxe aqui à toa apenas para cantar músicas bonitas e aplaudir e ser feliz e tá tudo beleza e vamos embora para casa, acabou, amanhã começa tudo de novo. Não! O Senhor tem nos separado para fazermos diferença, para brilharmos a luz de Cristo. E eu vim aqui apenas para dizer isso para você, meu irmão. Em nome de Jesus, deixe o Espírito Santo agir sobre a sua vida. Não seja levado por ondas estranhas, esquisitas. Não seja motivado por programas de televisão. Em nome de Jesus, se baseie na palavra de Deus. Que a palavra de Deus seja o alicerce da sua vida. Receba em nome de Jesus que o Espírito Santo venha te dizer. A palavra de Deus diz que nós somos o sal dessa terra. E se o sal um dia perder o seu valor, ele não presta para nada, para coisa alguma. Amém? Que você é salgado para salgar outros. Para salgar outros. Levante suas mãos aos céus. Levante suas mãos aos céus, todos. Todos, daqui eu posso ver todos. Eu vejo como é maravilhoso a igreja do Senhor reunida nesse lugar.